Oi pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é super especial para mim. Já tem um tempo que eu tô super ansiosa para contar essa novidade para vocês. E a novidade é que nós temos uma loja agora. A família está desenrolada agora, tem uma loja que nós vamos vender acessórios, principalmente acessórios de mais cunho étnico, mas eu pretendo expandir também para todos os gostos e turbantes e por aí vai. Gente, ter o meu próprio negócio, ter a minha própria loja, é um sonho pra mim. Eu não consigo explicar pra vocês o quão animada e nervosa eu tô pra saber se vocês vão gostar dos produtos e qual vai ser a reação de vocês. E desde já eu queria agradecer vocês por todo o apoio que vocês me dão desde o início do canal. Todo o carinho, todos os comentários, tudo isso tem me dado força pra continuar trabalhando no blog. Tudo isso tem me dado muita força pra enfrentar as adversidades do dia a dia, a dificuldade de conciliar o blog com o curso de medicina. Mas eu faço tudo isso com muito prazer. Inclusive, eu recebo muitos comentários dizendo quanto o blog ou algum vídeo, alguma coisa que eu disse ajudou vocês. Mas eu que tenho que agradecer, porque o blog, de certa forma, é uma coisa que me faz muito bem. O blog, desde que eu comecei o blog, uma carga de estresse imensa saiu das minhas costas. Eu sempre me sinto bem quando eu sento pra ler os comentários, pra responder os comentários, quando eu sento pra gravar, preparar um vídeo, fazer um vídeo que eu sei que vocês quiseram, fazer um post que vocês me pediram. Tudo isso tem me feito tão bem, tão bem, tão bem, que vocês não têm nem ideia de quanto eu tô feliz com tudo isso. E a loja vem sendo só uma continuidade de tudo isso que tem me feito tão bem. E eu só tenho realmente a agradecer a todos vocês. Não tenho nem como retribuir todo o carinho e o suporte que vocês me dão. Então, a loja Status Enrolado Store vai abrir no dia 4 de junho. Ela vai ser uma loja online e inicialmente nós vamos começar somente pelo Instagram. Como eu tô fazendo tudo sozinha, eu não tenho dinheiro, gente, eu não sou rica. Tudo foi com muito esforço, eu e a minha irmã é minha sócia. É, nós juntamos o dinheiro para poder investir nas mercadorias e começar a vender para vocês. Tudo foi escolhido. Então, todas as mercadorias, inicialmente, foram mercadorias que, do meu gosto pessoal, coisas que eu gostei pessoalmente, que eu uso, que eu usaria e que eu gostei, assim, que fazem parte do meu estilo. Mas no futuro eu pretendo expandir para outros estilos de pessoas diferentes de mim. Todas as mercadorias foram escolhidas com muito carinho e uma coisa que eu quis prezar muito fosse que tudo fosse acessível. Então não tem nada caro dentro da Status Enrolado Store. Eu quero que seja uma loja acessível, que vocês possam adquirir, todo mundo tenha condição de adquirir algum produto. E que cada um de vocês possam ter um pedacinho do blog, do canal e um pedacinho de mim na casa de vocês. Então, inicialmente a loja vai funcionar pelo Instagram, os pedidos vão ser via ou direct ou WhatsApp. Então, vai ser por esse e-mail e a gente vai entregar pro Brasil todo. Então, a gente fez esse primeiro teste para ver se vocês vão gostar e tal. E no futuro eu quero sim abrir um site tudo certinho para ficar tudo mais fácil de vocês adquirirem os produtos sem precisar ter que conversar e tal. Mas eu garanto para vocês que vai ser tudo feito na forma mais eficiente possível. A gente vai postar várias vezes no, na semana no correio para chegar rápido tudo para vocês. E eu garanto para vocês que os preços vão ser justos e dignos mesmo da mercadoria. Então eu tô muito alegre. Se inscreva no Instagram da loja, porque todo dia vai ter fotos lá das mercadorias, fotos de usando as mercadorias para vocês verem. Então a gente vai lançar primeiro uma coleção e depois, se vocês gostarem, a gente vai lançando as outras. Eu tenho várias ideias, várias coisas que eu quero trazer para a loja, mas tudo isso eu preciso do retorno de vocês. Então, por favor, sigam o Instagram do Status Enrolado Store, arroba Status Enrolado Store. E lá eu vou sempre mandar as notícias e postar sempre as fotos dos produtos. E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado da novidade. Se inscrevam lá no Instagram da loja, ok? Cliquem em gostei, compartilhe o vídeo para suas amigas. E até o sábado, ok? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!